Olá, começa agora o Jornal do UFSM, o telejornal da emissora de televisão oficial da Universidade Federal de Santa Maria. A nossa proposta é informar sobre acontecimentos e temas relacionados à universidade. Na edição de hoje você vai conferir entrevista com o diretor do Centro de Artes e Letras, Pedro Brum Santos. A editora do UFSM vivencia novos desafios no trabalho conjunto com a livraria e a grife da universidade. O pró-reitor de assuntos estudantis, João Batista Dias de Paiva, fala sobre a política de assistência estudantil da UFSM. O dia de acolhimento, que movimentou o Parque da Medianeira durante a tarde do último sábado, com diversas atrações de entretenimento e ainda oportunidades no UFSM, a previsão do tempo para hoje e amanhã. Vamos agora à entrevista com o diretor do Centro de Artes e Letras, o professor Pedro Brum Santos, que fala com o Felipe Laud. Bom dia, Jair. Bom dia a todos. O Centro de Artes e Letras aqui da UFSM possui 12 cursos e se configura como um dos centros mais antigos da instituição. Ao meu lado, o diretor do centro, Pedro Brum Santos. Pedro, a gente pode destacar que a importância do centro aqui é muito grande, tanto para Santa Maria como para a universidade, né, culturalmente. É porque o Centro de Artes e Letras, como o próprio nome está dizendo, trabalha com as linguagens em geral e particularmente com as expressões artísticas. Nós temos o teatro, temos dança, música, artes visuais, e isso nos dá uma inserção na comunidade muito interessante. A própria atividade dessas artes, ela necessita fazer um trabalho que é um trabalho de extensão. E ele é feito de diversas formas. Nós temos um teatro que funciona aqui no centro, o Caixa Preta, que é um teatro tradicional, conhecido, no qual acontecem muitas atividades. Uma sala de exposições, com exposições permanentes, a sala Cláudio Carriconde. Temos intervenções que são feitas em outros espaços, teatros e salas dentro do campus da universidade. E muita coisa na cidade, não é? No Teatro 13 de Maio, no Museu de Arte Santa Maria e nos outros espaços que nós temos em Santa Maria para mostras, para apresentações, para intervenções artísticas. Além disso, nós temos um conjunto significativo de projetos que ocorrem junto à comunidade, tanto a comunidade escolar de Santa Maria, sobretudo a rede municipal de ensino, que recebe muito de nossos projetos, e alguns projetos de alcance social, sobretudo nas áreas de maior necessidade, nas áreas mais carentes da cidade, alguns deles com parcerias que são muito interessantes. Temos também eventos de maior alcance, não é? Eu citaria um das artes visuais, que é o Arte Ocupa, que já há alguns anos vem acontecendo e anualmente ele ocupa, por assim dizer, um prédio, uma parte histórica da cidade, e todo ele ocorre ali de uma forma, digamos assim, espontânea. A arte vai sendo criada enquanto o evento acontece, e o que já é muito tradicional, muito conhecido, Brasil e mundo afora, que é o Festival de Inverno de Vale Vênito, que todos os anos acontece na inserção nossa, não só aqui do Centro de Artes e Letras, mas da própria universidade, na comunidade da quarta colônia de imigração italiana. Então, pela nossa própria propensão da arte, né, de fazer arte, nós temos uma inserção, eu diria assim, natural e muito expressiva em toda a comunidade. A gente observa, né, que são eventos que já estão consolidados aqui na região. E Pedro, para esse ano de 2014, quais os principais direcionamentos que vocês aqui estão se preocupando nesse? Olha, nós estamos saindo agora, nesse início de ano, das nossas comemorações dos 50 anos que fizemos no ano passado, em 2013. Nós queremos consolidar esses eventos que já são fortes, que já são afirmados na comunidade. Estamos trabalhando para isso. Nós estamos criando na estrutura do centro, inclusive, uma assessoria de eventos para funcionar nesse sentido. Queremos aproximar isso da administração central da universidade, no sentido de que esses nossos eventos, eles não apenas assim se afirmem em termos de organização, em termos de propostas inovadoras, em termos de inserção comunitária, mas eles também tenham
a capacidade de uma captação externa de recursos, o que é muito interessante para nós. E quando eu falo em captação externa, eu estou pensando na aproximação com órgãos de fomento, com outros órgãos públicos que podem nos auxiliar nesse sentido. Esse é um dos objetivos importantes para esse ano. A nossa comunidade está focada, digamos assim, nisso. Além disso, no centro, nós já temos investido nos últimos anos na ampliação da pós-graduação, queremos continuar investindo nesse sentido. Nós já temos uma pós-graduação consolidada, com ciclo completo de mestrado e doutorado na área de letras. Nós temos uma pós-graduação na área de artes visuais, que também já tem um tempo assim. Temos mais um curso de especialização em design para estamparia. E temos duas propostas em vista. Uma proposta que a gente está chamando de artes da cena, que inclui teatro e dança, que aliás é um curso que recentemente foi criado na área, no nível de graduação. E a área de música também tem se mobilizado nesse sentido. Sem contar uma outra iniciativa que começa a tomar corpo a partir da comunidade da música, que é, digamos assim, a criação de um núcleo de estudos avançados e a possibilidade posterior da criação de um curso mesmo de música antiga, que acrescentaria a tantas outras modalidades que hoje a música já oferece. Basicamente é isso, quer dizer, essas demandas também surgem muito da comunidade e crescem com a colaboração e com a participação de toda a nossa comunidade. Pedro, então a gente quer agradecer a tua presença aqui no Jornal da UFSM. Muito obrigado. Satisfação é minha. Grande abraço. Nós voltamos aos estúdios. Jair Alain. Nós assistimos então a entrevista com o diretor do Centro de Artes e Letras sobre a expectativa em relação ao trabalho em 2014. Diversas atividades marcam a volta às aulas no UFSM. Semana da Calorada, por exemplo, organizada pelo Diretório Central dos Estudantes, o DCE. Entre os dias 10 e 15 de março, apresentações artísticas e debates são as principais atividades que se realizam em diferentes locais do campus e do centro da cidade, como o hall do restaurante universitário, a União Universitária, a Praça Aldanha Marim e o Espaço Multiuso. A programação pode ser conferida na página do DCE, no Facebook. E a Pró-Reitoria de Graduação e o Núcleo de Estudos Contemporâneos realizam um ato de acolhimento aos calouros do Programa de Ações Afirmativas de Inclusão Racial e Social do UFSM. O evento será na quinta-feira, no Espaço Multiuso do UFSM, das 5 da tarde até 7 da noite. Além das atividades culturais, o acolhimento terá uma mesa redonda sobre políticas afirmativas. Passamos agora a um rápido intervalo. Retornamos em breve com mais notícias sobre a UFSM. Olá, voltamos com o Jornal do UFSM. A diretora do UFSM atua há 33 anos na publicação de livros de obras científicas em geral e com o passar do tempo incorporou a livraria e a grife à sua atuação. Veja um pouco como funciona o trabalho por lá. A editora da Universidade Federal de Santa Maria foi criada em outubro de 1981. Passou por diversas mudanças por conta das diferentes gestões e dos avanços tecnológicos. A tradicional editora da UFSM passa por uma mudança em sua gestão. Com isso, além da produção de livros impressos, a novidade é um projeto para a criação de livros digitais, mais conhecidos como e-books. A editora possui um papel importante para a atividade cultural e acadêmica, não somente para os docentes, mas também para a comunidade regional e nacional. Daniel Arruda Coronel assumiu a direção da editora em 2014, e conta que a equipe tem novas ideias para qualificar ainda mais o trabalho. O que a gente está pretendendo no nosso plano de gestão aqui para a editora? Primeiramente, nosso foco vai ser a implantação dos e-books, os livros eletrônicos. Isso é uma demanda cada vez mais crescente das editoras. É um caminho que quase natural com essa questão de preservação do meio ambiente. Várias editoras já estão nessa linha, então isso é o nosso objetivo. Um outro objetivo nosso é dar continuidade a todos os processos que vêm sendo feitos nos últimos anos, visando cada vez mais qualificar a produção dos docentes. A editora tem, em média, 20 publicações por ano,
O processo para publicar um livro inicia com o conselho editorial, que faz a análise prévia do livro. Se aprovado, é submetido aos pareceristas e, por fim, o conselho editorial aprova ou não a publicação. A editora da universidade, ela aceita livros de vários de pesquisadores de qualquer universidade do país ou até mesmo de outros de outras regiões, outros países, desde que esteja adequado ao escopo editorial definido pelo conselho editorial. A editora é integrada à Grife e Livraria da UFSM, que além dos livros, oferece outros produtos. Aqui na livraria temos livros da editora da universidade, temos também livros comerciais e livros de outras editoras universitárias. E na Grife, então, a gente encontra produtos com a marca da universidade, desde camisetas, mochilas e canetas. A loja da livraria e Grife da UFSM se localiza na entrada da universidade, logo após o arco. Você também encontra informações no site ufsm.br/editora ou no segundo andar da reitoria. A editora se dedica, no momento, a organizar a Feira da Livraria do UFSM. Nesse ano, ela ocorre de 17 a 28 de março e haverá desconto de até 40% em livros da editora do UFSM e de 10 a 30% em publicações de outras editoras. Os descontos durante a feira valem somente para compras efetuadas na loja física de livraria, que fica na entrada do campus de Santa Maria, no centro comercial, localizado junto ao posto de combustíveis. E a Boate Kiss passou por um novo processo de perícia ontem, 1h, quando peritos do Instituto Geral de Perícia coletaram amostras do forro de gesso e de lã de vidro, materiais que teriam queimado no incêndio. As coletas foram solicitadas pelos advogados dos sócios da Boate e réus no processo, o Mauro Hoffman e o Elisandro Esfor. O próximo passo a ser realizado no prédio é a limpeza e a descontaminação do local. O Jornal da UFSM também traz quadros informativos sobre os diversos setores da Universidade Federal de Santa Maria. No quadro de hoje, saiba mais sobre a Pró-Reitoria de Assuntos Estudantis, a PRAE. Olá, eu sou João Batista Dias de Paiva, Pró-Reitor de Assuntos Estudantis da Universidade Federal de Santa Maria e represento a Pró-Reitoria de Pós-Graduação de Assuntos Estudantis. A Pró-Reitoria de Pós-Graduação de Assuntos Estudantis tem, juntamente com outras pró-reitorias da Universidade, a responsabilidade de coordenar e executar a política de assistência estudantil, a política estudantil da nossa Universidade, em especial nas questões relativas à assistência, visando assegurar boas condições de acessibilidade, de acolhimento aos nossos estudantes, e de permanência desses estudantes na Universidade Federal de Santa Maria. E busca minimizar, tem como foco o estudante, e especialmente minimizando os efeitos de eventuais diferenças socioeconômicas, da estratificação social, na formação final dos nossos alunos. Para isso, conta com uma série de programas assistenciais, como moradia estudantil, restaurante universitário, auxílio de transporte, auxílio creche. Está buscando também promover a inclusão social e promover ações culturais para os estudantes. Tudo visando assegurar condições de igualdade, tentar assegurar alguma equidade na formação, para que os estudantes possam sair com a melhor formação possível e que o efeito da estratificação social não se reflita muito fortemente na formação final. Para isso, a Pró-Reitoria conta com equipe bastante qualificada, temos a felicidade de contar com uma equipe bastante qualificada, com administradores, assistentes administrativos e psicólogos, assistentes sociais, além, evidentemente, dos pró-reitores e dos seus assistentes. E vamos falar agora com a repórter Débora Dalla Posa, que nos conta qual a previsão do tempo para hoje e amanhã.
Olá, Jair. Hoje está uma temperatura agradável, em torno dos 20 graus. Como nós podemos ver, é um dia bonito, de céu aberto, com sol e poucas nuvens. É interessante notarmos também que os dias já andam começando mais frios. Hoje marcava 13 graus às 7 horas da manhã no aeroporto de Santa Maria. O dia segue com sol e pouca nebulosidade, sendo que a máxima de temperatura é de 28 graus. Para amanhã, continua aberto, com poucas nuvens, ou seja, é a mesma perspectiva de hoje, né? Mínima de 16 graus, máxima de 30. Aqui foi a Débora Dalla Posa com a previsão do tempo para o Jornal da UFSM. Obrigado, Débora. Seguimos para mais um breve intervalo. No retorno, saiba tudo o que aconteceu durante o dia de acolhimento realizado no último sábado. Olá, seguimos com o Jornal do FSM. O final de semana foi de confraternização em Santa Maria. O Parque da Medianeira recebeu mais de 12 mil pessoas para o Dia do Acolhimento. A UFSM marcou presença no evento. O Dia do Acolhimento reuniu 44 empresas e entidades da cidade. O objetivo era mostrar os serviços que facilitam o dia a dia de quem reside ou veio de fora para morar em Santa Maria. Uma oportunidade de integrar a comunidade e os empresários da região. A tarde foi movimentada no Parque da Medianeira com muita música e apresentações artísticas. O público saiu de casa e trouxe a família e os amigos para entrar no espírito do evento. Uma das atrações mais aplaudidas no altar monumento foi a orquestrária. A incubadora de orquestras infanto-juvenis conta com o apoio da UFSM e atende cerca de 70 crianças de baixa renda. É importante esse contato com o público e sempre se apresentar, sempre as metas de se apresentar em público é importante. E a gente participar desse evento que abre o ano letivo, que Santa Maria recepciona os estudantes e tal, então é importante para nós. Ana Maria veio de Itaara com as amigas. Para ela, o evento deveria acontecer todo final de semana. Então eu achei muito importante fazer um agregamento das pessoas aqui, essa confraternização de policiais, de universidade também, todo mundo participando, que eu vi os estandes tão bons, a programação musical é muito boa. Interteu, que eu vim só para passar umas horas e vou ficar. Quem trouxe o chimarrão e também escolheu um lugar para sentar foi este casal que veio de Porto Alegre. Hamilton veio a trabalho, mas já pensa em se mudar para Santa Maria. A gente estranha até muito de ser muito bem tratado aqui. Eu acho que a gente vai permanecer aqui por mais um ano, né? Eu estou com vontade de vir, com ideia de vir morar aqui em Santa Maria. Vender lá em Porto Alegre, que eu estou residindo em Porto Alegre, vender lá e vir para cá. No estande da UFSM, uma empresa da Incubadora Tecnológica de Santa Maria trouxe um sistema que reduz a produção de energia através de placas fotovoltaicas. O sistema fotovoltaico é composto de módulos fotovoltaicos que convertem a luz solar diretamente em energia elétrica, em corrente contínua. Nós resolvemos trazer esse sistema para alimentar o estande da universidade e também do parque, reduziu o consumo do gerador a diesel, tornando o evento, inclusive, mais sustentável. Para o reitor da UFSM, o resultado do evento foi tão positivo que já se pensa em uma próxima edição. A comunidade, se despindo das suas vaidades, várias forças conjugadas, sem merchandising, sem absolutamente nada envolvido, a não ser o espírito de melhor acolher aqueles que recorrem a Santa Maria. O Dia do Acolhimento foi o momento que Santa Maria recebeu todo mundo de braços abertos. A universidade é um espaço repleto de oportunidades de aprendizado teórico, técnico e prático, seja para alunos, para servidores docentes e técnico administrativo ou para a comunidade de forma geral.
Para divulgar algumas oportunidades interessantes que estão disponíveis aqui na Universidade, falamos hoje com a repórter Laís Batiste. Bom dia, Jair Alan. Hoje eu trago duas oportunidades para os alunos da Universidade. O Centro de Artes e Letras, o CAL, está selecionando bolsista do curso de jornalismo para atuar junto à assessoria de comunicação. As inscrições vão até o dia 18 de março. Mais informações você pode encontrar no site ufsm.br/cal. A outra oportunidade também é de bolsa, essa para alunos de qualquer curso da universidade. O Departamento de Física está selecionando bolsista para atuar junto à secretaria do curso. Os interessados devem ter 20 horas semanais disponíveis e enviar seus dados pessoais, seus horários disponíveis e matrícula para defisica@ufsm.br até o dia 17, segunda-feira. Laís Batiste, para o Jornal da UFSM. Está certo, obrigado, Laís. A edição do Jornal desta quarta-feira fica por aqui. Voltamos amanhã às 11h30 da manhã com reprisa às 19h30 da noite. Obrigado pela atenção, até lá.